Né? A ciência é um lugar de tensões, é um lugar de disputas, ele é um lugar de situações que ocorrem fora do controle das pessoas, mas ele existe em torno também de uma estrutura, de um ordenamento interno, né? Que eu diria que hoje está muito assentado em torno do produtivismo, né? Muito assentado em delimitações muito específicas de domínios científicos. Então, a nutrição é um desses espaços onde há uma hegemonia biomédica, né? Então, as regras que orientam as avaliações dos programas de pós-graduação, por exemplo, elas são muito mais próximas, elas dialogam muito melhor com os elementos da nutrição do que com os elementos da alimentação. Até se você olhar assim, como é que se organiza em termos de Brasil, como que é a pós-graduação em nutrição, ela é majoritariamente, eu diria, 90% dela está voltado para esses estudos clínicos e epidemiológicos, e talvez 10% ou menos são voltados para essa área mais social. A ideia principal que a gente sempre tentou fazer foi trazer temas novos, temas que a nutrição não trabalha. A nutrição tem um leque de temas bastante bem estabelecido, mas que não contempla. Não contempla as artes, não contempla a filosofia, não é? E a gente procurou trazer esse tipo de tema para cá. A gente conseguiu constituir um diálogo um pouco maior, mas acho que ainda tem muito que a gente conversar. Acho que a nutrição ela tem uma aproximação, mas é uma aproximação que é recente e que precisa ser mais fundamentada. O que caracteriza o Néctar é justamente essa abordagem que a gente pode chamar de periférica, né? Ela não é a nutrição raiz, né? Não é a nutrição oficial, né? Que trabalha com a composição nutricional dos alimentos, né? Nós não trabalhamos com isso, nós trabalhamos com os dados da cultura. Né? E no fundo, o que a gente precisa é estimular o pensar, né? O pensar não é algo inútil. Reflexão é algo muito importante que a gente tem que fazer em relação às nossas experiências pessoais, individuais, coletivas, sociais, e que isso se reflita no trabalho acadêmico. É isso que a gente espera dessa reflexão. Se você vai ficar só seguindo o que o outro fez e o que as pessoas, você acha que as pessoas querem de você, caramba, a gente está ferrado na academia, né? Porque quem é que vai inovar? Quem é que vai pensar? Né? Porque se tem um executivo que vai executar, tem um legislativo que tem que legislar, né? O judiciário vai ter que julgar. Quem vai inventar? Então, dentro da nutrição, publicar em periódicos internacionais é um valor. E ele é um valor acadêmico, e aí eu estendo, ele também é um valor moral. Porque o bom pesquisador é aquele que publica nas boas revistas essa vida lá na biomedicina. Não é fácil para nós, porque as referências, os critérios de avaliação, as formas de trabalhar são muito diferentes. Lá na nutrição, para a gente bombar, para a gente publicar bem, a gente tem que publicar numa revista internacional, fator de impacto 4, 5, 6. O nome dessas revistas costuma ser célula, lipídio, proteína, câncer. Né? Aí a gente chega lá e diz assim, publicamos na Logos. Aí ela cai lá embaixo, ela vai lá para aquele, a menor pontuação que tem. Né? E isso fica muito claro nos relatórios. Isso fica muito claro nos processos avaliativos. A nossa linha de pesquisa, ela é sempre instada a publicar em periódicos internacionais. Ainda que nós tenhamos uma produção forte em livros, que são muito bem avaliados nas áreas de ciências humanas, mas que não são tão bem avaliados dentro da área da nutrição. Então, assim, só para fechar, o mesmo livro, na última rodada de avaliação, no mesmo livro, ele foi avaliado como
aquele que menos recebe pontos na nutrição e foi avaliado como aquele que mais recebe pontos na comunicação. Como é que a gente pode ser tão bom e tão ruim ao mesmo tempo?